Somos da Mox.cel, empresa que está há 18 anos no mercado, quase 20 anos, com duas marcas muito conhecidas, marcas que são referência de qualidade, de atualização de produto do mercado, tudo que há de novo. A gente é formador de opinião e, graças a Deus, estamos aqui firmes, mais uma vez, a 13ª participação da Electrolar Show, principal feira da América Latina. E vamos ter sucesso, como todo ano, a previsão de aumento de 25% nas vendas só na feira, durante a feira. A gente veio aqui para fazer negócio, estamos prontos para atendê-lo. Mox.cel, fazendo sucesso sempre. Obrigado.